Olá, meus amigos, Manuel Messias Brasil, mais uma vez com vocês, aqui diretamente do Pronto Socorro das Panelas. É um prazer imenso ter cada um de vocês ao nosso lado, sempre prestigiando nosso trabalho, né? Forte abraço aí a todos que já são inscritos no canal, e você que está chegando, muito obrigado pela consideração, pela confiança, pela interação com o nosso trabalho, tá bom, galera? Deus abençoe, tamo junto, é uma alegria imensa poder compartilhar dos nossos conhecimentos com todos vocês aí, tá? Quero agradecer por tantas palavras carinhosas, tá? Palavras de incentivo que eu tenho recebido de cada um de vocês. Que Deus recompense os feitos de cada um, tá certo? É um prazer imenso poder estar podendo compartilhar um pouquinho do nosso dia a dia. Hoje estamos aqui com uma panela da marca Fugor, tá? Esse nome é um nome de muito peso, tá? Um nome que representa muito em relação a panelas, tá? Para aqueles que não conhecem ainda, a fábrica da Fugor, ela fabrica panelas domésticas, fabrica panelas industrial, tá? E é uma referência. Eu trabalhei muitos anos em São Paulo e devido ser capital, né, chegava muito dessas panelas lá na feira pra gente consertar, e a maioria dos restaurantes utilizam muito essa fábrica ou essas panelas da fábrica Fugor, tá? Olha, ela é uma panela grossa, tá? O alumínio dela marca aqui 80 kPa, tá vendo? Olha, tá meio apagadinho, mas dá pra você ver 80 kPa. Isso é a capacidade da pressão da panela. Ela é uma panela grossa, pesada, a gente sente assim quando você pega pesada, muito boa. Pode observar aqui, ó, já tem muito tempo de uso, mas ainda permanece bem fechadinha, bem ajustada, ó, não tem brecha, ó, tá? Tá bem fechadinha. Uma panela que vem com um dispositivo que eu considero essencial, né? Às vezes na panela comum tem pessoas que pegam uma colher, né? Ou qualquer uma outra coisa e faz assim, né? Ó. Na hora de tirar a pressão, levanta, né? Então, bota lá alguma coisa para fazer isso aqui, mas pode escapar, não segura. É uma prática que funciona, mas não é correta, né? Aí veja só, a Fugor teve essa ideia de colocar esse dispositivo aqui, ó, que você faz isso, ó. Tá vendo? Quando você puxa aqui, ó, na hora de tirar a pressão, ele suspende o pezinho e a pressão já sai livremente aí, sem precisar ficar segurando, né? Certo? Mas se você tá na sua casa aí, você não tem uma panela como essa daqui, que eu considero muito boa e prática, você pode fazer isso aqui na hora de tirar a pressão, ó, puxa pra cima um pouquinho, ó, rapidinho você faz isso, ó. Pronto. Dá um giro pra esquerda, né? Já deixa o pezinho levantado aí, e aí vai tirando a pressão. Tem alguém que costuma tirar debaixo da torneira, outros já não gostam de tirar, né? Na minha opinião, eu acho que não deve tirar. A panela dá choque, né? Quando você bota, tá quente e joga água, então ela dá choque térmico, pode danificar a panela. Mas no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como nós fazer a revisão dessa panela, ó. Tá com os cabinhos folgados, tá? Os cabos tá folgados, o fundo um pouco levantado. E o que fez a dona de casa trazer para o conserto, né, que parou 100%, foi quando estourou a válvula de segurança, né? Então muita gente aí às vezes não tem o hábito ou não sabe que essa peça aqui, ela sai, ó, para fazer limpeza, ó. Então, ó, tem que tirar sempre essa peça aqui fora para fazer limpeza, o peso, tá? Desentupido esse furo central aqui e os demais furos tem que estar sempre limpo para a panela não ter problema, tá? Nesse caso aqui eu vou desmontar já para trocar a válvula de segurança e também fazer uma limpeza, né? Fazer uma limpeza nela por baixo. Como eu disse, nem todo mundo em casa tem as ferramentas, não vai estar limpando, né? A gente vai fazer a manutenção dela aqui, ó, e mostrar para vocês aí, tá? Geralmente toda vez que você desmonta tá bem sujinho, ó, porque vai juntando coisa embaixo, né? Então eu vou trocar a válvula de segurança,
fazer a limpeza. Vou colocar uma borracha nova também, desamassar esses cantinhos que tá amassado, tá um pouco empenado, a gente percebe aqui, ó, tá bem empenadinha, né? Toda vez que você bota a tampa num lugar reto que ela bambear assim, né, ó, então tá um pouco amassada. E você acompanha com a gente aí. É um dispositivo simples, ó, que a empresa criou, ó, tá vendo? Ó? Uma peça simples, mas com uma manutenção, com uma grande serventia, tem um funcionamento bom que ajuda aí a dona de casa, né? Quero aproveitar aí e mandar um abraço para todas as rainhas do lar, né? As donas de casa que sempre estão prestigiando nossos vídeos aí. Deus abençoe, estamos juntos, como eu costumo dizer, né? É você daí e eu daqui, nós postando vídeo para vocês, dando dicas importantes, e vocês aí prestigiando nosso trabalho, compartilhando, deixando like, e aí no fim dá tudo certo, né? Um vai ajudando a outro. Então eu vou fazer a limpezinha bem direitinho, é uma coisa que você também aí, se tiver um joguinho de chave em casa, você pode fazer essa limpezinha, desmonta, né, e limpa, né? Vou tirar aqui a válvula de segurança. Como ela já está velhinha, né? Já faz um tempo que não foi trocada, então vou substituir por uma nova, né? Para mim não ser injusto, então não vou citar nomes, mas nos comentários aí a gente vem acompanhando tantos e tantos nomes nos 4 cantos do Brasil, fora do Brasil, pessoas deixando aí nos comentários, né? Comentando nos vídeos e agradecendo pelo nosso trabalho. E eu aqui agradeço o carinho e a atenção e a inscrição de cada um de vocês. Deus abençoe, estamos juntos aí, tá? Cada dia que passa, vocês vêm nos surpreendendo, né? Com tanto de inscritos no canal, tá certo? É uma grande realização para o Pronto Socorro das Panelas. Quero agradecer aos meus filhos, ao Anderson e ao Alex, a minha esposa, Graça, e toda a minha família, minhas noras, que tem dado todo o apoio, tá certo? Mandar um abraço aí para os meus irmãos que moram em São Paulo, Santo André, São Paulo, e em São Bernardo do Campo, toda a minha família, uma família grande. Para vocês que não nos conhecem, nós somos 13 irmãos, tá? 13, 10 homens e 3 mulheres na família, e a maioria deles mora em São Paulo, e eu e mais 2 estamos aqui na região Nordeste, dando um apoio aos nossos pais, né, de ação de idade, mas já tive a oportunidade de morar muitos anos aí em São Paulo também. Então, meu forte abraço aí para todos meus irmãos aí que estão em São Paulo e todos os paulistanos. Ó, vou aqui usar, às vezes eu uso a truqueza, mas também tem uma haste de panela. Eu peguei uma haste de panela daquela bem antiga, da Penedo, bem antiga, que é grossa, dura, né? Dei um acabamentozinho nela aqui, ó, entortei um pouquinho, ó, pode ver que tá um pouquinho torto, ó, que facilita na hora de fazer, na hora de desempenar isso aqui, ó, tá, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá? Agora essa panela aqui, se fosse uma panela mole, já tinha ido com toda facilidade. Essa não foi, certo? Então o que acontece? Tem pessoas que botam uma ferramentazinha aqui, alguma coisinha aqui, bate com o martelo. Eu vou fazer assim, ó. Com essa truquezinha, eu vou puxar aqui, ó. Pra ela voltar aqui, ó. Voltou. Ficou certinha, tá? Como ela é uma panela dura, né? Vamos trocar aqui, botar uma válvula de segurança
da mesma, de silicone, para manter aí a panela original do jeito que veio de fábrica, né? A pecinha original. Vamos colocar aqui uma borracha também. Sempre que a gente desmonta, a gente limpa direitinho, né? O pino central também, tá? Uma escovinha de aço, limpa direitinho o pino central. Certo? Vamos montar direitinho, depois vamos estar alinhando ela, a boca da panela, tá? Sempre que eu pego uma panela para consertar, cada um tem uma forma, né? Mas eu pego, se eu começar pela tampa, eu faço tudo que tem que ser feito na tampa, tá? Faço tudo o que tem que ser feito na tampa. Aí depois eu vou para a panela. Geralmente quando eu faço tudo que tem que ser feito na tampa e vou para a panela, quando a gente testa, a maioria das vezes já fica pronta, né? Geralmente é bom botar uma arruelinha de alumínio aqui, né? Ó, para ajudar na hora de apertar, né? A gente coloca. Quero que você diga aí deixa aí nos comentários o que você achou desse dispositivo, né? Se eu achei assim que o investimento não foi muito para a fábrica. E a ajuda, né, foi grande. Uma coisa simples, mas que faz uma diferença na hora de tirar a pressão, né? É prato para levantar o pezinho e é prato para baixar também, né? Feito isso, ó, fez a limpeza nas peças. Nunca esqueça de jeito nenhum de estar sempre fazendo isso aqui na sua casa, né? As nossas amigas aí, as donas de casa e os donos de casa também que cozinham, sempre mantém aí próximo da sua pia um araminho desse aqui para você estar desentupindo suas panelas, tá? É muito importante isso aí. Você vai perder 1 minutinho por dia e vai mantendo aí sua panela desentupida. Pronto, feito isso, agora eu vou dar só uma pancadinha, como eu disse para vocês, ó. Pode observar que ela está um pouco empenada, mas aqui não é muito, mas vamos tirar essa diferença aqui da tampa, ó. Pronto, 2 pancadinhas, o 3 já alinhou aqui a tampa de volta. Se tiver alguma rebarba nas borrachas, que às vezes vem, uma lixinha, você tira essa rebarbinha para ficar 100%, tá? Como eu disse para vocês, ó, o cabinho tá folgado um pouquinho aqui, a gente vai dar uma apertada aqui. Esse parafuso aqui, ele é rosca fina. Parafuso rosca fina, aperta muito bem. Isso aqui também é, isso aqui tá com parafuso de fenda.
Esse aqui ele não quis soltar. Ele não quis soltar, nem apertou jogar um white lube. Daqui a pouco já mostro pra vocês aí a situação dele. É isso aí. Consegui aqui extrair o parafuso, né? Coloquei o white lube e aí lubrificou, soltou. Mas olha só, quando a gente tá mostrando aqui pra vocês, ó, esse suporte aqui tá quebrado, ó, tá? Tá bem enferrujado, né? Quebrou. Aí, então foi muito bom ter desmontado, porque aí a gente já vai substituir essa peça aqui por uma nova, tá? Outra coisa que eu fiz aqui também, mostrando pra vocês, eu aproveitei e desmontei esse cabo aqui também. Eu tinha apertado ele, tinha dado aperto tudo certinho, desmontei e joguei aqui um white lube no parafuso, tá? Ele é um parafuso inoxidável. Então, joguei aqui um white lube para manter ele conservado, ó. Excelente isso aqui, tá? Aproveitando a dica aí, sempre que você for substituir o parafuso na sua panela aí, observe, certifique se ele é rosca fina ou rosca grossa. Porque se for rosca fina e você tentar botar um parafuso rosca grossa, você vai estragar a rosca e também ele não vai dar aperto, né? Tá? Alinhado. Então vamos lá, eu vou agora arrancar aqui esse suporte, ó. Vou colocar aqui na minha perna. Eu gosto de colocar assim que rapidinho eu tiro aqui. Eu tenho domínio total, né? Bem rebitado, né? Muito bem colocado. Vou pegar aqui uma outra ferramentinha pra gente tirar aquela, né? Pegar a suvela, como diz meu pai. Pronto, aqui foi rapidinho. Vamos aqui agora rebitar esse suporte novo aqui no lugar, ó. Tá? E para rebitar a gente sempre usa aqui uma ferramenta que vocês que já acompanham o canal conhecem muito bem ela, né? O taço, tá? E tem muitas pessoas aí perguntando, Messias, como fazer para comprar esse taço, tá? A gente vai deixar, estamos deixando em todos os vídeos, vamos deixar nesse também aí na descrição o link. É só você clicar no link que você já tem acesso a esse taço aqui, a esse modelo de taço. Você faz a sua compra, é rápida, entrega e segura. Tem aí muitos dos nossos amigos que acompanham os nossos vídeos que já compraram e receberam em tempo rápido, tá? Rapidinho eles entregam, tá bom? Então você vai entrar aí na Amazon por esse link, né, que a gente vai deixar, e você vai adquirir o seu taço. Ele é muito bom. Valeu? Ó, vou estar utilizando ele aqui agora, ó. Nessa posição, vou trabalhar com ele nessa posição, ó, 3 dedos assim, ó, e esse aqui do lado e esse aqui também, ó. Ó, o dedo vai ficar assim, ó. Bater agora o segundo rebite.
O ideal é que você vai batendo sempre em volta do rebite, para ele não ficar muito espalhado, para ele não ficar fraco, tá? Ó. Ó, feito isso aí, ó, tá? Feito isso, ficou uma cabecinha bem resistente por fora. Você vem aqui, ó, calça por fora. Bate direitinho por dentro. Bateu por dentro, pode voltar aqui, dá mais uma pancadinha por fora. Pronto, aqui, desse jeito aqui, nem vaza, tá? Nem vaza, nem arranca. Pegar aqui um parafuso novo, botar um parafuso novo no lugar. Feito isso, ó, parafuso novo na mão, tá? Suportezinho também novo no lugar. Só parafusar aqui. Fazer o teste final, ver se está aprovada mesmo, né? Vou testar agora essa linda panela da Fugô. Tá certo? Então esse teste aqui é um teste simples. Qualquer pessoa na sua casa pode fazer, né? Você encaixou a panela no lugar, assoprou aqui, ó. Se ela encher de ar e você não perceber nenhum barulho em volta, dando sinal de vazamento, a panela tá ok, pode usar. Ó. Pronto, perfeita, galera. Graças a Deus, tá pronta a panela, certo? Quero só agradecer o carinho e a atenção de todos vocês, tá certo? Sempre aí prestigiando nosso trabalho. Deixa aí nos comentários o que você achou. Forte abraço para todos. Um ótimo feriado, com muita saúde e paz. Que Deus abençoe. Tamo juntos e até o próximo vídeo.